Bora lá, pessoal, para mais um vídeo aí. Vamos lá, mais um vídeo Auto Center FR. Hoje aqui em nossa oficina, esses defeito crônico nessas linhas prêmios, pessoal. Aqui atrás tenho aqui um exemplar, né? Range Rover Evoque, aquela 2.0 turbo, né? Esse motor aqui da Ford, né? É o motor da Ford com injeção direta e turbo alimentado, né? Esse carro tem um problema crônico, pessoal. Um problema nas polias VVTs, né? Vou mostrar pra vocês agora o barulho dele, né? Vou pedir pro o João dar partida pra mim aqui. Ô João, você que é magrelo, faz favor pra mim. O João vai dar partida pra nós aqui, vocês vão ver o barulho do carro, né? Esse carro tem um defeito crônico nessas polias de admissão e escape. Vocês vão ver agora aqui, ó. Tá vendo? Começa com o barulho normal. Tá, não? Pode pegar lá, João, fica de boa. Eu vou mostrar pra vocês qual que é o barulho. João vai dar partida pra nós lá. Pode ir. Vocês viram o barulho? Ó, o motor ficou redondo. Só ele esquentar um pouquinho vocês vão ver. Acelera um pouquinho, João. Acelera. Tá bom, pode tirar o pé. Tá vendo? Se você colocar a mão bem aqui, ó, você sente ela batendo, ó. Sente as polias batendo. Viu o barulho? Beleza, agora vamos fazer o que? Pode desmontar, João. Agora, o que vamos fazer agora, pessoal? Vamos desmontar o veículo, né? É muito crônico nessa linha, tá, pessoal? Muito crônico mesmo, tanto nisso, quanto no Fuso, quanto no Jaguar, tá? Usando esse motor 2.0, injeção direta turbo alimentado. Então, todos esses veículos dá problema nessas polias, tá? Variáveis, beleza? Vamos agora pro desmonte desse carro aí, tá? Aqui, pessoal, já desmontei a Evoque, né? Vamos ver o que precisou desmontar esse veículo para desmontar o sistema da polia VVT. Vamos lá, olha o que aconteceu nesse carro, pessoal. Vamos lá. Ó, o maior problema que nós tínhamos aqui era o barulho das VVT. Mas olha o defeito aqui, ó. A VVT fez um buraco nela, né? Quebrou aí, ó. Até, ó. Ó o rolete saindo para fora aí, ó. Tá vendo? Então, pessoal, esse é um defeito crônico, né, nessa linha. Já tirei. Vamos lá, o que precisou tirar, pessoal? Dá muito trabalho, tá? Não é facinho, não. Tem que desmontar quase metade de um carro para chegar, para trocar esse kit de sincronismo aí. Vamos lá, o que eu precisei tirar? Precisei tirar o coletor de admissão, beleza? Porque, ó, aqui embaixo no motor de arranque ali, ó, naquela parte de baixo, ó, ali, ó, vai uma ferramenta que trava o volante, beleza? Ali vai uma ferramenta, tá? Que trava o volante. Aqui ainda falta tirar os dois mancais aqui, ó. Esses dois mancais aqui, ó. Preciso tirar o mancal de admissão e o mancal de escape, né? Porque a ferramenta ela vai apoiada aqui em cima. Vai uma ferramenta apoiada aqui em cima também, beleza? Então eu preciso tirar os dois mancais também, tá bom? Para travar. E também preciso tirar, vamos lá, vou levantar agora aqui, ó. Você viu que dá um trabalhão. Olha o tanto de peça que tem, né? Peça demais, ó. Tirar para a barra. Vou levantar o veículo um pouco pra gente. Vamos levantar e mostrar pra vocês.
Vamos lá, pessoal, agora. Estamos aqui, ó. Vamos lá, deixa eu pegar a lâmpada aqui. Tem que tirar, pessoal, o para-barro, tá? Para-barro do lado direito. Ó, infelizmente aqui, ó, tô tentando sacar a homocinética, mas ela tá fundida no cubo. O que eu tive que fazer? Afastar ali, ó. O correto, pessoal, é tirar o semi-eixo, né? Pra você ter acesso aqui, ó. Vou mostrar pra vocês aqui, ó. Tá vendo ali, ó? O parafuso que tá um pouquinho já pra fora. Ali vai a ferramenta também, que vai apoiada no virabrequim. Mas quando nós tirarmos a polia e a tampa, vocês vão ter ela visivelmente, tá bom? Então dá um trabalhinho, tá? Não é fácil. Outra coisa que é necessário, tá, pessoal? É necessário ter a ferramenta de sincronismo. Se não tiver a ferramenta, não adianta fazer nada disso. Vamos lá, pessoal. É muito interessante você ter a ferramenta de fasagem, né? Vamos lá, vou mostrar pra vocês aqui cada item, tá? Pra que serve? Ó, vamos lá. Essa ferramenta aqui é para colocar no sincronismo a polia, tá? A polia do motor, beleza? Essa ferramenta aqui, ó, ela serve para travar o volante do motor, tá bom? Volante do motor. Essa ferramenta aqui, ó, serve para travar o pino. Aquele pino que eu não consegui tirar o semi-eixo, porque a homocinética tá travada lá, tá fundida, tá bom? Essa ferramenta aqui, ó, cadê? Essa daqui, ó, é para colocar no comando. E essa daqui, ó, é para você colocar o sensor de rotação na posição correta, beleza? Essa ferramenta é para colocar o sensor de rotação na posição correta. Como que eu sei? Tá aqui, ó, manualzinho da Ravem. Ele me indica tudo que eu preciso fazer, pessoal. Aqui, ó. O manual da Ravem tá aqui, ó. Tá vendo, ó? Ferramenta 12, 11 e 28, tá bom? Olha aqui, ó, me indicando passo a passo que eu tenho que fazer para colocar esse carro no ponto. Bomba de vácuo, bomba de alta. Ó, tirei aqui, vai ter que tirar os mancais para ficar livre. Ele mostra aqui a posição do lobby, né? Da posição dos comandos, né? Me mostra aqui também o que eu preciso fazer, tirar para colocar essa ferramenta aqui, ó, que é a ferramenta da fasagem dos comandos, tá bom? Depois ele vai me indicando, tirar coxim, né? Tirar os coxins. Aí depois ele vem aqui, ó, onde que eu falei pra vocês, ó, lá, ó. Tá vendo? Tirar o parafuso, que é o parafusinho cabeça 10, tá? E colocar a ferramenta de fasagem para travar o virabrequim. E essa ferramenta para travar o volante do motor. Beleza? E essa ferramenta aqui que eu falei pra vocês, ó. Tá vendo? Ó? Que essa daqui, ó. Essa ferramenta que é essa, tá? Ela coloca no sincronismo, tá bom? O sensor de rotação, tá bom? Olha lá, ó. A posição do sensor de rotação, beleza? Certinho aí, tá? E ele fala a quantidade de grau, o aperto tem que dar certinho, tá? E é só isso, pessoal. E depois aqui, ó, a posição do aperto da tampa de válvula, tá bom? Se não tiver, pessoal, se não tiver ferramenta de fasagem, não precisa ser da Ravem, mas tem que ser uma ferramenta fidedigna, né? Ferramenta que resolva o problema. Que nem ali, qual que é o segredo? Antes de desmontar, já coloca o carro na fasagem correta, no ponto correto. Não sai desmontando que nem um maluco para depois colocar no ponto. Antes de desmontar, vai lá, insere todas as ferramentas, tá? Você vai pegar um relógio comparador, tá? Com a haste, colocar lá no PMS 0 e vai colocando item a item, vê como é que fica. Por quê? Porque você tem que tirar suas dúvidas, né? Será que esse carro é no PMS 0? Será que não é? Então você, por não saber, o que você vai fazendo? Vai fazendo as etapas corretas para você colocar o carro no sincronismo. Porém a ferramenta, ela te dá exatidão. Beleza? Vamos fazer isso daí? Tá bom? Agora o que eu vou fazer? Vou fasar o carro, vou colocar as ferramentas. Volto com vocês com as ferramentas no lugar do carro, beleza? Vamos lá, pessoal. Ó, uma dica que eu vou dar pra vocês aí, ó. Pra vocês colocar esse carro no ponto, se você colocar a ferramenta direto, não vai dar, tá? Vou te mostrar por quê, ó. Muitas pessoas querem colocar a ferramenta aqui, ó. Tá vendo? Não dá certo. Você vai ter que tirar essa porca aqui, ó. Tira a porca para você inserir a ferramenta, tá bom? Se você tentar colocar a ferramenta, não dá certo, porque a ferramenta vai ficar longe do comando lá, beleza? Então vamos lá. Aqui, ó, mostrar para vocês, ó. Beleza? Ó. Agora aqui dentro, ó, tem a cavidade de colocar a ferramenta, beleza? Vamos lá. Agora eu vou
inserir a ferramenta e já volto com vocês com a ferramenta de fasagem no lugar. Vamos lá, pessoal, ó, já colocamos todas as ferramentas de sincronismos, as ferramentas de fasagem, tá? Vamos lá, olha aqui, mostra aqui, João, ó, cabeçote, olha, ó, tá vendo? Ferramenta no cabeçote, beleza? Nos dois comandos de admissão e escape. Olha lá, a ferramenta que também é usada no bloco do motor, beleza? Tá bom? E essa ferramenta, e outra pessoa, outra ferramenta aqui, ó, presta bem atenção. Essa aqui bate no girabrequim, olha lá, ó. Vou colocar bem perto pra vocês verem, olha lá, ó. Viu aí, ó? Aqui, ó. O pino, olha lá onde bate, ó. Tá vendo? Ele bate na lateral do vira. Por quê, pessoal? Na hora que vocês forem apertar, né? Ali é pra deixar o PMS, né? Pra saber onde que é o PMS do motor. Se você olhar bem aqui embaixo, ó, ó. Olha aqui onde tá batendo essa risca aqui, ó. Bem no meio do bloco, tá bem? Esse pistão tá lá em cima no PMS, certeza. Porque onde está o vira aqui, ó, o centro do vira aqui, ó, pode ver que tem um risco aqui, ó, tá vendo? Então, toda vez que você olhar, olha o pino ali e olha esse centro aqui, ó, tá vendo? É onde tem um risco do virabrequim no meio, ele tá dividindo o motor, ó. Se você olhar bem aqui assim, ó, olha lá, como divide o motor bem no meio do motor correto, bate bem no meio do parafuso aqui, ó. Tá vendo? E sem essas ferramentas, pessoal, não dá. Eu vejo muitas pessoas trocando isso só travando pelo motor de arranque. Não é correto, tá? E muitas vezes também colocando um relógio comparador lá em cima e tentando apertar. Como é que você vai apertar e não vai sair de giro se não tiver travado o virabrequim? Me explica aí. É quase impossível, beleza? Então faça o correto, investe em ferramenta para não ter dor de cabeça, tá bom? Agora eu vou desmontar aqui agora. Vou trocar muitas pessoas trocam só as polias, né? Vou trocar tudo. Porque olha aqui, ó. Olha os pedaços, cadê? Cadê? Aqui, ó. Um pedaço tá aqui, ó. Um pedaço da palheta tá aqui. E o outro tá aqui, ó. Quer ver que eu separei, ó? E outro pedaço também tá aqui, os pedaços das palhetas quebradas, né? Por quê? Começa a chacoalhar tanto. Começa a dar tanto chacoalho a corrente, pessoal, que danifica as meias luas, né? Os reguladores. Esse aqui é um regulador fixo. Esse é um regulador fixo e esse é o que tensiona, né? Esse pode ver que ele é uma haste de alumínio, tá bom? Mas quando eu trazer o novo, eu mostro pra vocês. Agora eu vou desmontar a corrente e buscar a original e vamos montar de novo. Um abraço aí. Quando estiver fora eu mostro pra vocês ele desmontado. Mas, ó, ferramentas, tá, pessoal? Ferramentas, não tenta fazer no olho que azeda. E também, pessoal, toma muito cuidado com ferramentas paralelas. Eu fico vendo pessoas colocar calibre de válvula. Meu, não adianta. Aqui tem que entrar apertado, certinho. Porque os caras querem compensar o comando de válvula com ferramenta, tá bom? Não adianta, tem que entrar justo isso aí. Quem faz essa compensação é a polia, não é aqui. Aqui você deixou perfeito, ó. Se você ver os dois cames aqui, ó, olha aqui, ó. Um em direção com o outro. Clarei bem aqui em cima, assim, ó. Segura aqui, ó. Assim. Olha lá, ó. Os cames aqui, ó. Se você observar, ó. Esse aqui tá quase batendo aqui bem em direção das VVT, ó. Tá vendo? Bem perto aqui, ó. Das VVT. Se você dar uma observada, tá vendo? O ângulo deles aí é assim que funciona. Bem, ó. Ele bate aqui, ó. Se você observar, ó. Indicando o parafuso, ó. Bem em cima do parafuso aqui, ó. Rente ao parafuso e lá, ó. Rente ao parafuso, observe, ó. Viu aí? Ó. Beleza, pessoal? Então toma cuidado na hora da desmontagem aí. Para montar o mesmo procedimento. Dá um trabalhão, tá, pessoal? De verdade, não é rápido. Não é rápido, tem muita mangueirinha, muito conector, tá? Tem que tomar cuidado para não quebrar nada, porque o carro não é seu, o carro é do cliente. E o patrimônio do cliente tem que ser melhor, tem que ser mais cuidado que o seu, tá bom? Um abraço aí, vamos desmontar, chegando as peças, vamos montar e eu mostro pra vocês aí. Vamos lá, pessoal, dando continuidade à nossa Evoque. Um pouco rouco, essa semana foi semana de curso, a gente fala muito, né? Eu já sou acelerado, mas vamos lá, dando continuidade à nossa Evoque. Veículo aqui desmontado. Desmontado todo o sistema aí. Vamos agora dar uma lavada nisso daqui. Aqui, ó, já tá na nossa mão os torque das polias, torque das VVTs, né? Torque das VVTs, torque da polia, beleza? Depois vamos dar esses torques aí, tá vendo? Vamos lá, as peças já chegaram. Pessoal, esse motor é o mesmo motor do Fusion, né?
Motor EcoBoost, tá bom? Tá aqui, ó. Se você comprar isso na Land Rover, é 3 vezes mais caro, tá bom? Então compra tudo do Fusion que dá certo, perfeito, tá bom? Beleza? Então vamos lá. VVT. Deixa eu ver se aqui é de escape. Pata de admissão, né? VVT de admissão, VVT de escape. Vai trocar os parafusos também, é necessário porque tem torque, tá? Trocar os parafusos. As duas VVT original, a corrente original, o tensionador, palheta fixa e palheta móvel, beleza? E aqui também as juntas, ainda faltam umas pecinhas. Vamos dar andamento à nossa montagem aí, tá bom? Andamento na montagem rapidinho. E vamos funcionar esse carro, tem bastante coisa pra fazer. Aqui também tem uma Subaru, né? Tá lá fora a Subaru, problema no chicote. O cliente já providenciou um chicote íntegro, né? Perfeito aí, zeradão. Vamos trocar o chicote do carro inteiro, né? É mais fácil do que ficar tocando plugzinho. E vamos que vamos. Mas vamos montar agora a Evoque. Vamos lá, pessoal. Beleza? Vamos lá. Aqui, ó, pra gente prestar atenção legalzinho, já coloquei o carro em sincronismo, já apertei as polias, tá? Vou explicar pra vocês, ó. Ferramenta, ó, filé, balançando aqui, ó. Vou mostrar pra vocês um pouquinho lá no final, ó. Mas eu vou mostrar pra vocês depois. Eu vou mostrar pra vocês o que é necessário fazer, tá? Pessoal, toda vez que você for colocar a Evoque no ponto, ó, já tá fasado. A ferramenta encaixa, ó, livre, ó. Perfeita, ó. Perfeita, tá bom? Toma muito cuidado, pessoal, na hora de esticar a corrente. Como que você vai fazer? Monta todo o conjunto, não tira o pino lá embaixo ainda, tá? Não tira o pino. Montou o conjunto, você vai fazer o quê? Você vai esticar a palheta do tensionamento, puxar ela, soltar o pininho, beleza? O que você vai fazer? Você vai encostar, você vai segurar com a chave 23 aqui, ó, com a ferramenta no local, tá? Ferramenta no local, você vai precisar de 2 pessoas para não entortar a ferramenta que tá aqui, ó. A ferramenta aqui, ó, ela é muito frágil. O que você tem que fazer? Coloca no local, tensiona, porque depois que você soltou o pino lá embaixo, tensionou a correia, ela ficou esticada. O que você vai fazer? Com a chave 23 aqui, ó, segurar de forma, só encosta um pouquinho aqui, ó. Encosta um pouquinho esse lado, tá? Segurando, fixando, encosta um pouquinho esse lado e depois encosta um pouquinho, com a cabeça da ferramenta, encosta um pouquinho o outro lado. Não dá o torque, porque senão você vai danificar a ferramenta. Deu esse torque aí, o que vamos fazer agora? Você tira a ferramenta, ó. Deu torque, você tira a ferramenta, vem aqui, ó, coloca de novo, segura, você vai pegar um torquímetro aqui, ó, um torquímetro, tá? Você vai colocar 7 quilos, você vai colocar 7,5 kg e vai dar esse torque, beleza? Vai vir aqui, ó, você vai segurar, ó, já segura o comando forçando, ó, beleza? Já deu torque, beleza? Filé. Vamos pro próximo, ó. A mesma coisa no comando de escape. Segura aqui, deixa eu colocar aqui. Ó. A vantagem, você pode girar porque não tem mais a ferramenta lá no fundo, ó. 7,5 kg nas 2 polias, perfeito. Quero saber se está no sincronismo. Vou voltar aqui, ó. Lá embaixo é louco, ó. Voltei um pouquinho. Vamos ver se o comando está no sincronismo. A ferramenta tem que entrar livre, tá, pessoal? Ó. Perfeito, ó. Está em perfeito sincronismo. Vou mostrar para vocês, ó. Apertou, a parte de baixo é muito mais fácil. Olha aqui, ó. Deixa eu pegar uma lanterninha para vocês verem. Olha lá. Presta atenção. Ó. Tá vendo? Olha lá. Viu? Perfeito, ó. Ó. Vou segurar aqui, vai ser mais fácil, ó. Olha aqui, ó. A gente pegou, ó. Facinho. Livre, ó. Teteia. Olha aqui, ó.
Feito isso, pessoal, vamos para onde agora? Montar a tampa, né? Já apertamos. Outra coisa, muito importante, segue a risca os torques, pessoal. Segue a risca os torques, ó. Pede 72 newtons, em torno de 7,5 kg. Cada palhetinha dessa aqui, ó, em torno de 1 kg. Tá aqui o torquímetro, ó. Um torquímetro de baixa, beleza? E um torquímetro de alta, tá bom? Então, é 1 kg na palheta fixa, na palheta móvel é 1 pino, e 1 kg no regulador. Também é lá, ó. Aqui, ó. Cadê você, bichão, ó? Aqui, ó. 10 newtons. Então, 1 kg também no tensionador, beleza? Feito isso, pessoal, eu já posso fazer o quê? Eu já posso colocar a minha tampa aqui, ó. Metade do serviço já foi feito. Como que eu sei? Olha aqui, ó. Sempre torqueado, pessoal. Olha aqui, ó. Lá embaixo, ó. Ó o estalinho. Ó. Sempre tudo torqueado, bonitinho. Tem que investir em equipamento, ó. Tudo torqueado. Por quê, pessoal? Pra não dar ruim, tá? Aconselho vocês trocar os dois parafusos do comando, os 2 parafusos do virabrequim. Faça tudo isso certinho, para não dar ruim, tá bom? Aqui, ó. Nossa ferramenta está no lugar, o carro está no ponto. Olha lá embaixo, lá. Vamos lá ver, ó. Ó, ó o pino lá embaixo, lá. Nem se mexeu, ó. Vou mostrar para vocês verem. Ai. Vou mostrar aqui, mas vocês vão ver, ó. A câmera vai focar, ó. Não saiu do ponto, ó lá. Batendo no virabrequim, tá vendo? Por isso tem que ter a ferramenta, ó. O veículo está no ponto, travado também ali ainda, ó. Ó. Vou voltar aqui, ó. Perfeitão. Usou as ferramentas adequadas, pessoal. Se usar as ferramentas certas, não dá ruim. Esquece. Se tiver expertise do que tá fazendo, não dá ruim. Vai ganhar dinheiro, vai pagar as continhas, mas o que acontece? Tem que investir em equipamento. Eu estava ministrando o curso lá ontem, sábado agora, esses dias 20 e 21, não foi, Dai? 20 e 21? 20 e 21, eu falo pros caras, você quer ganhar dinheiro sem investir? É impossível. Impossível. Até para você vender cachorro quente, você tem que investir na salsicha e no pão. Senão você não ganha dinheiro. E como é que você quer montar uma oficina sem investimento? Ai, Fábio, é ruim. Não. Tudo começa de pouquinho em pouquinho. Hoje eu compro uma arruela, amanhã o parafuso, depois a porca, e assim vai indo. Até chegar onde você precisa chegar. Tá bom? Vamos lá. Agora eu vou montar a tampa ali do conjunto e vamos continuar a montar o carro. Vamos aqui, pessoal. Já montei, ó, a tampa. Lavado bonitinho, já montamos a tampa. Agora vamos para outra parte, né? Que é muito importante aqui, ó. Agora nós vamos fazer o sincronismo da polia, né? Do virabrequim. Por quê? Esse carro não tem chaveta, ó. Vou tirar aqui. Até. Isso, tá vendo? Com a polia louca, né? O sincronismo é feito através dos pinos que são fixados no bloco do motor e travamento pelo motor de arranque, tá bom? Você vai vir essa ferramenta da Raven aqui, ó. 241003, beleza? Ela vai, ó, observando, ó, que ela tem um pino pequeno e o pino grande. Vai vir aqui, ó. Essa aqui é impossível você errar. Isso aí, ó. Perfeito, ó. Agora ela vai vir na onde? Vamos lá, ó. Vamos colocar lá a ferramenta. Vou parar um pouquinho aqui. Vou parar um pouquinho. Show? Levantar o veículo aqui primeiro. Vou colocar aqui, ó. Vou levantar a Evoque. Deixa eu ver se tá pra pegar. Vou vir aqui agora, pessoal. Vou encaixar a polia.
Ó, vamos aqui, ó. Olha aqui. Encaixamos a polia. Vamos colocar um parafuso aqui M6, cabeça 10. Deixa eu pegar ele aqui, que ele tava por aqui, ele aqui, ó. Já vem com a ferramenta, tá bom? Já vem com a ferramenta. Vamos lá agora. Já volto com vocês aqui, só um minutinho. Vamos lá, pessoal. O que pede o manual técnico, né? 10 kg e 90 graus. Vamos lá, ó. Fixado, parafuso aqui, ó. Na lateral, já mostra aqui, ó. Parafuso. Batendo no PME, no virabrequim. Trava no motor de arranque, ó. Muito fácil, ó. 10 quilos. 100 newtons é o que pede. Olha aqui, ó. Mostra aqui, João. 100 newtons, zero, batendo em cima do 100. Deu pra ver? Uhum. Agora vamos lá, ó, usar outra ferramenta muito boa. Indico vocês, ó, Raven 100050. Pessoal, não ganho R$1 da Raven, mas o negócio é bom, eu faço propaganda, tá? Esse aqui é bom. Prefiro esse cara com relógio com o torquímetro de estalo, porque se quebrar esse aqui é 1000. O torquímetro de escala é 3,5 pau, né? Então dá pra me comprar uma dúzia disso aqui. Beleza? E é muito funcional, tá bom? Vamos lá, aqui, ó. Vou colocar aqui, ó. Liguei, vai configurar, vai calcular, né? Ele calcula. ...90 graus, o que eu vou fazer? Eu vou diminuir esse grau, ó. Vou deixar 50 e 50. 50 graus, beleza? O que eu vou vir agora aqui, ó. Vou pegar a super catraca. Olha o tamanho da bitela. É uma super, dá pra pegar, João, todinha? Super catraca. Ó. Isso aí. A super catraca, boca 21. Vamos. Ó, apoiado. Vamos colocar aqui o relógio de grau. Fixo aqui, ó. Apertar e vamos. E tome peso, meu. Foi aí, beleza? Vamos agora de novo. Vamos pegar de novo, vamos colocar de novo. De novo. Gente, e é peso, hein? Pera aí. Eita, nós! Rapaz, o negócio é de verdade. Até fez o Fábio vai cansar. Ó, apertado, pessoal. Beleza? Apertado. Vamos que vamos agora. Já tiramos. Vamos tirar os parafusos, né? Já aqui, ó. Vamos tirar a ferramenta. Desligar. Vamos agora ver como é que tá. Vamos tirar a ferramenta, tá vendo? Tá apoiada, não mexeu nada, ó. Fixa. Vou pegar a chavinha 10. Ó. Tirar a chavinha 10. Tiramos. Ó. Já caiu a ferramenta, vamos colocar de novo. Ver se vai bater. Por causa do sincronismo, né, pessoal? Tem que bater. Filé. Ó. Pegou. Filé. Ó. Apertou. Vamos deixar aqui. Ó. Dentro do dente. Perfeito. Vamos lá. Tirar de novo. Vamos ver agora na parte de cima como é que tá. Perfeito aí. Ó, pode ver que a ferramenta, os dentinhos, tudo perfeito. Filé. Tomar muito cuidado que tem que estar, pessoal, tem que estar travado. Tem que estar travado perfeitamente lá. O volante do motor lá, pela aquela ferramenta. E o pino aqui indicando o apoio no virabrequim. João, puxa, eu vou levantar, puxa essa garra pra mim. Puxa a garra.
Deixei. Descer. Já apoiado, pessoal. Ó, ferramenta de fasagem. Mostra aqui, João. Perfeito, ó. Mostra aqui, João, esse lado aqui. Vou jogar a luz para eles verem. Olha lá, ó. Ferramenta de fasagem no mesmo lugar, ó. Ó. Lá no fundo também, ó. Olha lá, João. Ó. Olha lá. Perfeita a ferramenta de fasagem. Vou mostrar agora uma coisa pra vocês legal aqui, ó. Vou colocar a câmera. Olha como é perfeito a ferramenta. Vídeo. Vamos colocar luzinha. Luzinha. Pera aí, dá um trabalho colocar a luzinha. Sem mexer no telefone, ó. Clareei, mostra aqui, João, lá embaixo, ó. Olha aqui, ó. Olha a ferramenta, pessoal. Ó. Onde ela trava lá, ó. Pera aí. Ó lá. Bate dentro certinho, tá vendo? Ó. Olha aqui. Viu lá, João? Deu pra pegar, João? Uhum. Ó. Perfeito. Deixa eu melhorar aqui, ó. Olha lá, ó. Olha lá. Que perfeição, pessoal. Viu? Bate no dente certinho. Perfeito. Carro fasado, apertado, tanto os variadores com 7 kg, polia do virabrequim 10 kg e 100 graus. É 90 graus, dei 100, porque sempre tem uma variação. Beleza? Agora, o que eu vou fazer, pessoal? Montar os acessórios. O principal foco aqui é mostrar como aperta, o que tem que fazer. Agora, já volto com vocês aí com ela funcionando, trocado óleo e filtro, com ela funcionando. Mas o processo é esse daí. Simples, fácil e rápido. Beleza? Volto com ela funcionando e até o próximo vídeo. Daqui a pouco. Vamos lá, pessoal. Finalizamos a Evoque, né? Olha aqui, ó. Motor contando, perfeito. Observação, ó. Tá aqui tudo perfeito na tela. Luz de injeção apagada, ó. Como manda o figurino, ó. Perfeito. Todos os aprendizados feitos, ó. Ó. Carro filé. Também teve uma observação. Tivemos que trocar o radiador dela. O radiador dela tava vazando, tomou uma pancada, tá todo torto, ó. Trocamos o radiador do carro, ó. Olha lá embaixo. Ó. Tomou uma pancada o radiador. Beleza? O radiador todo torto, olha lá. Tomou uma pancada o radiador, né? Mas finalizamos aí o carro, né? O carro tá perfeito. Olha o barulho do motor agora. Contando, né, pessoal? Simples, fácil e conclusivo, né? Simples, fácil e conclusivo. Foi feito o quê? Trocadas duas VVT, corrente, tensionador, óleo, filtro de óleo, condicionador de metal, radiador. Troquei o radiador porque comecei a funcionar o carro pingando água na lateral. Liguei pro cliente, arranquei o radiador tá parecendo um S. Tomou uma pancada, né? Não sei o que aconteceu, mas o radiador tava torto. Colocamos o radiador novo e finalizou o carro perfeito. Beleza? Vocês viram aí, não é difícil trocar o kit de corrente da Evoque, porém tem que ter ferramental adequado, torquímetro, relógio comparador, relógio de ângulo. Aí fazendo isso aí, o serviço vai sair de qualidade, beleza? Primeiramente agradeço a Deus, agradeço a vocês que nos acompanhem. Deus abençoe e até o próximo vídeo.